casa todo mundo é três. Lá em casa todo mundo é três. O meu pai é três, a minha mãe é três, a minha irmã é três. É três, é três, é três, é três, é três, é três. Se você não fizer por nós aí, o bagulho vai endoidar pra você, irmão. Haddad, eu espero que você cumpra todas as suas promessas. Não faça igual o Kassab, que só prometeu e não cumpriu nada. Kassab? Pega essa gente que está lá na rua, pega uma fazenda, planta verdura e dá trabalho pra gente. E obrigado. Haddad, você vai ganhar porque você é bonito. Nunca lhe provei, mas sei que você é gostoso. Mas espero que você vai fazer, tirar essa taxa de veicular que está também atrapalhando a população. Sou portador de deficiência física e eu quero que Vossa Excelência faça algo para essa gente. Eu gostaria de saber da tua pessoa, senhor Haddad, se você, mais a sua cúpula do PT, vai fazer igual o pessoal lá de Brasília ou vai dar um jeito nessa corrupção dentro do PT. Espero que, como prefeito, você vai surpreender essa capital paulista. Haddad, muito obrigado. Nós contamos com você. Mande um beijo pro Haddad.